ia também, mas no mesmo modo andar, né? Se fosse aquele outro também ia. Isto é ao pé. Eu não faço para juntar. Olha! Não, não diga! Caracóis não! Claro, não acho! À frente assim que é para tapar o resto da gente. Mas é uma da Vamos lá. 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 Vamos lá.